Hoje dia 4 de fevereiro. Vamos tirar o gado da, da ranha aqui, ó. Não deu 50 segundos. E já reuniu o gado, ó. ó. o controle dos animais. Daniel Forona ali. Trouxe o gado, nunca deixava chegar perto. Os cachorros trouxeram para perto do. Muito bom. Excelente trabalho, hein, Daniel?